Alô, é isso aí, Brasil. Não, pô, tô enrolando pra começar pra ver se o cara entrega a notificação, senão vocês pegam o barco andando. Vamos estrear aqui a nova playlist. Cadê a música, cara? Volume 100. Vamos ver se vai derrubar a live. Boa noite aí, Vitor, Tron, Matheus. Ah, ele não. Quando dá uma notificação já era, ele não entrega mais as outras. Jane Low. Isso é só pra quem jogou GTA, hein? Pô, tão mandando mensagem logo agora, mano. Estou ocupado. Estou trabalhando. Ah, eu tava lá até quase agora lá. Show improvisado lá pra. Que o site do Bingo caiu, sabe não? Joguinho gratuito cai. Cadê que o GeoGuessr cai? Ué, clipou o quê aí? Ó, vocês virem aí. Já batemos a meta do arroz do mês. Esse cara fala muito baixo, deixa eu botar uma coisa aqui na voz dele aqui, peraí. É ganho que eu tenho que colocar na voz dele? Vamos ver, eu vou colocar um ganho de 10. 6. Vixi. Eu pôr umas músicas aqui, vai, porque tá meio cachaça aqui. Não, essa aqui vai derrubar, não. Aí. Ai, que isso aqui pronto. Bom, vambora lá. Ó, isso aqui, quem tava tarde viu que eu só fiz até aqui, né? Só até aqui. Ah, esse pedaço aqui eu puxei um pouco depois. Eu falei, ah, como eu tô animado, eu vou abrir a live e continuar. Opa, busão. Aí pra mim aqui funcionou de boa, Bridge Loop. Aí ele criou a subida aqui do viaduto certinho. Pelo menos eu acho que tá certo. Aí passa pra cá. Epa! Não vamos pra lá, nós vamos pra lá. Desceu aqui. Cadê? Já era. Agora é só, vamos ver como é que é esse lugar aqui, porque eu não entendi. Ah, eu deixei a música no máximo, né? Aí, pronto. Ah, eu só vou fazer porque eu me animei, porque eu não tava com ânimo nenhum pra mexer nesse mapa aqui, não. Eu deixar ele pra lá. Avenida, avenida, avenida aqui, avenida, avenida. O nosso ônibus vai pra onde? Ah, não, ele vem pra cá, ó. Esse lugar que eu lembro, já vim aqui já. Ele vem pra cá. Provavelmente
provavelmente ninguém percebeu, mas o vídeo de hoje aí tá com a data de amanhã, já 29, porque provavelmente amanhã eu não vou fazer nada. Então eu vou simplesmente fazer isso aqui hoje aqui e botar os links amanhã como se tivesse feito amanhã. Bom, então temos a descida do viaduto aqui. Amanhã não vai dar, não. De manhã não vai dar. E à tarde. Tarde não rende muito. E à noite não. Aí eu vou deixar pra lá. Bride. Opa, Luiz, boa noite. Se cair aí por causa das músicas, vocês me avisam aí se parar de funcionar. Tô estranho essa playlist aí do GTA hoje. Não sei como é que é ao vivo, se dá alguma coisa. Vou ver aqui como é que vai ser isso aqui. Nosso viaduto não tem... Nosso viaduto não tem quatro faixas, só tem duas. Aí vai descer aqui reto. A música tá alta. Ixi, agora já... Agora deu pra ver o ônibus passando lá na rua. Vamos ver aqui como é que vai ficar isso aqui. Já já alguém vai aparecer pra perguntar por que eu não boto isso aqui que tá aqui embaixo no jogo logo de uma vez. Não dá. Quer dizer, dá, mas tá plano, pô. Tem rua, não tem nada. Ai, filho, aqui vai ficar. Ah, não. Música do GTA Rio de Janeiro é o que? Quer dizer que é funk. Se eu não tiver que tirar, isso aqui, vamos ver, isso aqui sai pra cá, e aí aqui... Nossa, que enrolado isso aqui. Nossa, que deu aqui? Ih, rapaz, bichou o bagulho. Ah, essa live é pra me dizer que eu fiz alguma coisa dia 29, que eu não vou fazer, não.
deu aqui que ficou assim. Ué, mano. Não, nada a ver. Não é, tem que aprender a jogar com o jogo. Eu tô animado hoje, então eu vou aproveitar pra fazer hoje. Se não. Este vídeo tem restrição de idade e só está disponível no YouTube. Ah lá. Sua música não foi. Essa rádio aqui não toca música. Pronto. Ah, dá pro gasto. Tem até coisa demais, mas tá bom, véi. Tem mapa por aí com muito mais coisa pesada aí. Lá em mapa saiu aí o novo Morro Alto, hein? Aqui vamos facilitar. Aí já aparece um fã que o cara tá trabalhando mais que eu. No tempo que eu tô pra lançar uma atualização, o cara já lançou um monte. Como é que ficou? Tá bom. Ixi, fechou aqui não? Aqui não. Eu não queria ter que fazer isso. Bicho. Pronto. Nossa, ainda tem uma saída pra cá ainda aqui. Boa noite, Jesse. Tudo certo aí? Esse mapa aqui vai ser maior copia e cola. Vamos ver se ele cria já com a curva, vamos ver. É da música o robô, que é um... Eu pensei que era... Como é que fala as músicas separadas? Mas não, é o direto do jogo, que tiraram
gravação. Olhando a moça, tem esse comercial mesmo? Pensei que era mentira. Não, isso aqui tá torto. Eu vi aí, rindo gado. Perino, boa noite. Vamos ver aqui, como é que eu vou fazer aqui. Censura no chat. Ué, aqui foi tudo normal, deixa eu ver aqui. Não, aqui tem todas as palavras. O Potável, boa noite. Vamos mexer aqui no... Vamos continuar aqui do mapa de São Paulo. Vamos fazer assim aqui. Ah, não sei o que você tenha colocado pra ele censurar potenciais palavras pesadas, e aí qualquer coisa que disser ele tá censurando já. Vamos deletar isso aqui. O ônibus não vai vir pra cá, mas vou fazer, né? Vamos ver aqui. O ônibus passando. Vamos ver. Saúde alertas, tem faz tempo. É o mapa lá de São Paulo, aquele que apareceu no vídeo de hoje. Continuando, que a tarde já tinha começado. O que que deu aqui? Ah lá, já ficou bichado ali. Você muda aqui. Ficando coisa, sabe, filho? Não. A música que colocaram. Agora, por que ele escolheu essa música, eu não sei. Vou deixar abaixo aqui. Lembrando, quem quiser pôr música aí, só pôr exclamação SR, o link e o nome da música. Só tem que ver se tem os pontos necessários. E não sendo funk. Pô, mas já?
É essa linha aí mesmo. Cansei. Tá aqui o nome da linha logo. Depois eu volto aqui e arrumo isso aqui tudo. Aí. Vamos ver aqui. Aqui tem isso aqui mesmo, hein? Ah, esse cruzamento eu vou ter que fazer, porque ele me interessa. Então volta aqui, cadê? Venha. Acabou, vamos ver o que, que mais mandaram aí. Ah, já vou pôr logo aqui na tela logo. Lembrando que não foi eu que coloquei, hein? Muito cedo, pô. Mal começou. Opa, novato, boa noite. Não, lá pro meio. No começo aí você já espanta as pessoas logo no começo, pô. Vamos pôr esse cruzamento aqui porque eu quero ele. Que é aqui. Vem a 2290 e... 2290? É. Então eu sonho de um dia fazer essa linha aí. Então vamos fazer o cruzamento aqui já. Vamos deixar esse cruzamento aí já pro futuro distante. Um pouco aqui. Ih, tá recusando a música aí. Uma ruazinha aqui. Vem pra cá que preciso de outra rua aqui. Ó, em 1 minuto vai começar um anúncio aí. Todos os alertas. Pô, mas vem até aqui o negócio, deixa eu ver. Vem, pior que vem.
Pronto, vamos ver aqui. Onde eu parei? Treze cidadãos online? Mas de novo essa? Vai ficar aí, vai. Pera aí, tenho ele aqui. Deixa eu ver, cadê ele? Ah, vai ficar na frente do chat aí. Boate Azul? Que música é essa? De parte aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Mas vai ficar estranho, hein? Olha lá, bugou. Vê de surface. Nossa, mãe do céu. Não. Ted Spin, não tá pô. Só você defende Spin. Aqui, meu Deus do céu. Situação, hein? Por que que eu fui deixar isso mais barato? Já era, vai sair todo mundo da live agora, já era. Acabou. Vamos ver, busão vem daqui, entra aqui. Aí, essa leva vai ser mais rápida que a da tarde, hein? Ah, é. Tô moscando. Isso aqui, ó. Pronto. Eu posso gerar o pingo daqui também. Ó, cruzamento estilo MSI, todo torto. Mas essa tenda aí, ó. Tá meio torto só. Não. Spin. Eu acho que não passa mais não.
Tem uma TV daqui que passa ele agora. Mas por que tu desistiu do vídeo? Ou desistiu do jogo? Vai ficar meio torto, mas cadê? Vamos ver. 90. Cadê? Não. Ó, quase, hein? Quase ficou retinho, quase. Mas tá bom. Agora tá arranhando o disco do bot já. Pior que mesmo, hein? Mais um pouco era igualzinho. Vamos criar aqui esse negócio aqui, vamos ver. Maltro, aproveitando que você tá aí, conta aí pros caras aí que você ganhou 50 mil conto hoje no com rinha de galo. Eu vou facilitar pra mim mesmo aqui. E aí? Vai lá, cinema. Vamos ver. Aí. Quem foi que mandou essa? Não, não, a capa desse negócio. A capa. Ainda bem que a gravação não fica, né? Então quem tá na gravação tá com sorte. Não ouve esse tipo de coisa. Agora vamos criar esta subida aqui. Eu não sei como é que eu vou fazer isso. Não, que mano, é dança. Vamos subir aqui pra ver aqui. Ah, esse foi muito bem. Cadê? Eu abri esse bicho e não abri, quer ver? Não abri, pera aí. Vamos abrir ele aqui. Você vai abrir nessa tela aqui. É, tá abrindo aqui, pera aí, tá abrindo aqui o negócio aqui. Aqui. Opa!
Porra, ficar 20 segundos de silêncio, passa pra próxima. Falou, novato, valeu aí. Vamos ver aqui. Vou colocar aqui, vai. Será que vai certo? GZ 10. Volta. Deixa eu ver aqui. 25. GZ 25. Vixe, vou ter que criar a rua aqui depois. Vamos lá, vai. Olha. Quase foi, mas ele... Ele tá torto aqui, hein? Aê. Oh, ficou quase certo aqui, hein? Vamos ver. Não, o pessoal tá concentrado na música aí. Cara, apesar que o busão não vai pegar aqui, né? Então nem precisa ser bonitinho desse jeito. Mas tá bom, vai. Já foi. Agora vamos colocar a rua aqui embaixo. Qual mapa que eu vou lançar dessa vez? Ah, ele ia lançar no domingo agora, mas aí ele mudou pra semana que vem. Ele vai lançar hoje já? Rapaz, o que é isso? Última live antes do lançamento. Ixi, olha lá, tem 33 lá. Não tem nem como concorrer com isso. Vamos ficar de boa aqui nas músicas mesmo, vai. É que ter sido o lançamento, pronto, os caras vai com tudo. A minha vida aqui é uma desgraça, é problema o tempo todo, não tenho paz para absolutamente nada, não posso mais tomar um caldo de cana na rua, comer um pastel. Ih, apertei o atalho errado. Olha, tomara que esteja certo isso aqui. A garantia é melhor comprar esse aqui.
2025. Thiago Brick, caraca, deu maldade, hein? Ah, os caras quando querem o link é desse nível aí. Vamos ver se vai ficar certo aqui, vai. 18. Vai ser uma descida suave, vamos ver. Vamos meter esse smooth aqui? Não. Eu tô achando que aqui tá... Ah, não tá não. Tô achando que aqui vai dar uma pancada aqui. Não vai mais dar não. E aí, será que tá parecido? Cadê? Olha lá. É, aqui tá mais reto, né? Mas... é cá assim mesmo. Vamos criar a entrada aqui. Ixi, mano, vai dar uma... dá um B.O. isso aqui. Também só vai ter entrada, porque não vai entrar carro aqui. Vamos ver aqui. Aqui. Que é isso? Ó, quase. Aquele lá tá, eu só tenho que terminar lá, que eu não mexi naquele mapa lá mais não. Aquele lá vai ser só... vai ser mais um mapa pra aquele... pra aquela família Silva ficar chorando, que é sempre a mesma coisa. Porque... tem nada de novo. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Ixi, ficou zoado. E agora o que eu faço aqui, hein? Ah, já sei. Já é domingo já, nem eu acredito. Enrolei tanto mexendo no negócio, agora vou ter que fazer correndo. Qual é isso aqui? Não. Pior que eu acho que não. Achei dos... achei de mim já encher o saco. Já não... eu mosquei. Eu devia ter inventado de fazer essas lives antes. Deparado com essa vergonha besta de falar e ter começado antes, ter aproveitado quando tinha movimento ainda. Hoje em dia já era. Vamos abrir aqui.
Opa. Cadê, ó? Vamos ver se ele vai fazer o negócio. Fechou. Não salvar, que eu não salvei, né? Tirando os 4 VIP, o restante tudo é bot. Então vamos zoar bastante. Tem mais ninguém online, agora pode zoar. Agora pode favelar bastante aí, que não tem ninguém não. Que situação, hein? Vamos embora, só tem nós mesmo aí. Cadê? Acabou a música. Trouxe uma música de novo, pula. E cameraman ainda, hein? Ele filma e fala. Tem que vir até aqui. Ó, agora ele vai falar tudo de uma vez. Ao mesmo tempo, acho que não tem como não. Acho que tem que ser um por um. Também nunca tentei também, né? Tô falando mais pelo que eu só mexi mesmo. Preguiça. Ah, acho que você vai ter que importar um por um. Mas eu acho que não se tenha plugin que faça isso. Ah,
Não, acho que ele tá aí ainda. Eu só não aceito os comandos mais. Não, é aqui. Falou, Irineu, valeu. É, deve ter algum plugin que faça isso aí. Beleza, vai lá, boa noite. Valeu aí. Vambora aqui nesse negócio aqui. Oh, que da hora, já cheguei na avenida que eu fiz aqui. Agora eu gostei, hein? Ah, isso aqui eu não vou fazer não. Em 3 minutos vai começar um anúncio aí. Vamos ver como é que ficou aqui. Ah, aqui ó. Já tá aqui já. Arrumar isso aqui. Não, aquela lá da mulher lá, como é que era o nome do CD lá? Pelo amor de Deus, hein? Ali superaram. Vamos pegar isso aqui. Falou, trova de um. Boa noite aí. Vamos embora aqui. É. O que aconteceu aqui? Que música é essa? Não tá tocando nada. Pô, o volume dessa tá baixo, hein? Ih, eu vou pular, não tá um negócio nada a ver aqui, hein? Nossa! Ah, pô! Cara, quase fiquei surdo agora. Vamos ver se ele vai criar certo. Eu não sabia que ele estoura desse jeito não. Olha o anúncio, olha o anúncio. Pô, deu algo errado aqui.
Ah, pô, engoliu o negócio aqui? Ah, acho que eu selecionei errado. Ah, já entendi o que que eu errei aqui. Ver um, dois, ainda ficou faltando um ainda. Bom, não é o recomendado fazer isso aqui, mas vou fazer. Ah, acho que agora não vai pegar o negócio aqui, quer ver? Não. Essa é boa. Ixi, não vai. Essa mesmo, essa mesmo. Roubava o trator e ficava ouvindo. Não. Spin menos 90. Nossa, mas isso aqui ficou bonito isso aqui, hein? Vamos ver como é que é lá, né? Do outro lado, lá pra frente. Aí não foi. Ele não quer sair daqui, não. Sai daí, filho. Não, ele vem aqui, assim embaixo, não, então 2182, tem um ponto aqui, ó, o 2290 que eu falei aqui, mas o que ele tá fazendo aqui? Não, tem uns que não dá pra refazer, não. Só a mente humana pra conseguir fazer umas coisas aqui. Olha. Caneta azul.
Meu Deus do céu. Bom, estamos aqui, aí aqui o busão vai jogar pra lá. Ou ele aqui no que inclusive 2104. Tô em algum lugar daqui. Cadê? Pô, só não entendi o negócio. Como é que ele passa pra cá? Aí. Web traffic. Essa volta que eu não vou fazer não. Ah, ele vem pra cá. Ah, achei. Nossa. Mais fina a outra descida. Eu não entendi nada não. Não tem Google não pra nós ver essa foto aí. É que se eu postar uma foto apelativa, vem gente pra live ou não? Acho que não, hein? Ó, tem 4. Vamos testar pra ver. Pera aí, vamos abrir toda aqui e vamos postar. Aqui estamos ao vivo. Vê, abriu aí, sai daí. Ah lá, aí eu entro, a pergunta. Só vim pra live. Vim pra live que descobre. Eu vou começar a fazer isso. Não vou responder uma pergunta não. Pergunta aqui na live, pronto. Único jeito. Cadê? Vamos ver, uma imagem bem apelativa. Aqui. Eu pergunto quantas linhas vai ter no mapa no lançamento. Uma. Ah, deixa eu ver não. Paint não. Aqui. Auto escape. Tem que cortar a foto. Oito, nome do arquivo. Vamos pensar aqui que seria tão apelativo assim para as pessoas virem para cá, vamos ver. Nem que fosse governador, começar daí não, hein? Vamos ver. Só tem 4 espectadores, então é nós e... Não tem nem bot hoje. Muito fraco. Vou postar lá. Vamos postar algo bem imperativo.
Não, não, isso aí tá manjado já. E não vai ser a última. Até sexta-feira tem muitas ainda. Ah, estamos. Cara, aqui já é o centro de São Paulo? É o centro de São Paulo, né? Sei lá, não tem um bairro escrito centro, aí foi difícil. Será que é o centro mesmo? Não, não vou copiar ninguém não, porque... Não, vamos... É, tudo programado. Se bem que eu acho que postando na hora ele chega mais gente do que programando. Opa, essa é muito boa. Eu vou aumentar. Não, vai tocar mais a música, não, pelo menos. Aqui, pronto. Bem apelativo. Quem conhece vai entrar pra ver. Aqui. Acesse e faça suas perguntas. Agora sim. Agora sim. Vamos ver se vai. Se bem que eu não gosto quando posso ali aqui pra Twitch. Bateria fraca. Aí, tem 5. Vamos aguardar pra ver. Vamos continuar o trabalho. Não escrevi nenhuma mentira. É verdade. Estamos na região do Terminal Parque Dom Pedro. Não, não precisa republicar não. É só teste mesmo, que eu sei que não vai vir ninguém. Eu perdi as esperanças já, cara. Eu só não vou fazer... Deixa eu baixar aqui, vai. Não vou fazer aquele negócio de pôr meta, porque aí fica... Bate rapidinho. Põe, ah, se tiver 200 seguidores na Twitch, lança o mapa. No mesmo dia. Só que aí não adianta nada, vai surgir... É sujeito que nunca, gente que nunca entra só pra fazer o bater a meta e já era. Mas aqui que tá virando o contrário. Não, mas bate. Se tu bota a meta, bate rapidão. Só que o proveito é mínimo. Só passa o número mesmo, porque depois... Então é melhor que não tenha nada do que... Eu botar aqui e daqui a pouco tá aqui com 4 online de novo. Porque aí é assim, né? Depois não chora. Eu ficar falando pra me aparecer em vídeo, pra me gravar o russo, o que faz vídeo falando. Tô falando aqui, pô. Tô falando aqui, não vem ninguém, então. Tô fazendo esforço de falar. Se não dá esforço de vir até aqui. Nossa, mãe do céu.
Vê esses negócios aqui que tá ao contrário. Nossa, tá um mapa inteiro ao contrário. Não, mas aí você aprende, né? Eu aprendi também, mas eu já aprendi tem mais tempo. Quando eu tinha o blog de GTA ainda. Eu fazia skin, né? Você nem... Agora eu não lembro se chamava skin naquela época. Acho que nem chamava skin, sei lá, nem lembro. Ah, faz skin aqui da minha cidade aqui, não sei o que, pegava e fazia. Por isso que hoje em dia o cara pede fazer as coisas aqui da minha cidade aqui, eu já falo, não vou fazer porque... Fez uma vez já era. Tem que fazer sempre. Não, é, já era. E ó. Alcance zero do post. Alcance zero. Tem uma pessoa mais só depois que postei. Essa é boa. Agora fez efeito. Marcando quantos online? Um lugar que tá bugado. Um lugar mostra 5, no outro mostra 13. Inclusive, se tiver 13 cidadãos aí mesmo, alguém aí sabe onde para o 2104 dentro do terminal Parque Dom Pedro? Eu tinha aberto a foto dele à tarde, deixa eu ver se eu acho aqui de novo. Deixa eu ver, tinha uma foto do projeto, cadê? Oh! Achei o que eu queria. Que isso? Onde ele para aqui? O 5108 do Faustão aqui. Caramba, alguém tá vendo aí? 2104 aqui. Ou não para aqui esse ônibus? Eu tô ficando louco. Segue, hein? Acho que não para aqui não. E para onde esse ônibus?
Não, eu mutei e não vi que tava mutado. Agora já sei onde eu parei. E agora, gente, é dentro, é fora que esse ônibus para. Vamos ver. Facebook. Vamos ver aqui. Ixi. É a música do cassino. É, agora não dá pra saber onde ele para. Porque se ele parar fora, eu não preciso fazer o terminal por dentro. Ai, que delícia. Ah, plataforma zero. Plataforma zero. Vamos ver. Ah, eu acho que foi nesse site aqui que eu descobri que tinha uma coisa do aqui, ó. Aqui. Vamos passar lá na rua e ver se tem algum carro parado lá. Carro no ônibus. Ó, a chuva. Ah, não é, só tem super articulado amarelo aqui. E aí, você não consegue entrar lá, o Google não entrou lá. Ah, ele fala plataforma zero, então vamos pôr, sei lá, vamos pôr no canto aqui, vai. Vamos pôr aqui desse lado aqui, pronto. Não for aqui, vai ser. No jogo vai ser fictício, pronto, é fictício. Agora vamos ver aqui. Onde é rua e onde não é. Aqui é rua. Sobe o negócio aqui, ai. É a música de um meme isso? Nem sabia. Vamos ver os status. Não, nada. Devagar. Vamos ver o projeto do terminal e vamos fazer aqui no jogo. Vamos primeiro pegar um ônibus aqui pra gente fazer o bagulho certo. Deixa eu achar onde que tem um ônibus aqui. Onde eu botei um ônibus aqui? Venha. Ó,
Olha como é que esse mapa vai ser um ovo. Termina aqui, começa aqui. Isso é grande, não? Você só pode dizer que eu fiz alguma coisa diferente. Ai. Dois. Não. Menos um e dois. Bom, vamos ver. Aqui é rua. Cadê o projeto? Rua. Aí, aqui é rua, rua em rua. Ah, agora entendi. Olha, esse negócio de foi na sua aí é perigoso, hein? Tem que especificar no que ela foi, porque senão. Ah, na minha casa não. Uma pena, que aí eu poderia falar para me indicar pro público dela, falar se o público gostar de ônibus ou de aleatoriedades, acessa meu canal na Twitch. Vamos ver, aqui, aí esse aqui passa pra cá. Nossa, vai ficar gigante isso aqui, cara. Ah, essa é boa, música de boate. Olha o anúncio. Cara, eu entro aqui no Twitch, pra mim não aparece comercial não. Pra mim aparece de banco. Será que eu tô devendo e não sei? Eu vi que anomalia foi aquela lá com o ônibus pra ficar gigante daquele jeito. Olha, vai ficar gigante o terminal. Não quer saber. É só com espaço pra estacionar ônibus lá.
Oh, eu tava mutado, olha. Tinha dado os dois gritos que dá no começo da música. Agora já era. Eu tava falando que ainda bem que não tem vídeo. Vou fazer esse negócio aqui logo aqui, vai. Ele com 1% de chance de aparecer? Pronto. 1% de chance de aparecer um ônibus gigante. E vai ficar aí? When I'm going to get up in time, my loving, and I'll change to never change. Não vem ninguém mesmo, eu vou cantar. Up in time, my loving. Não, não posso soltar a voz não. É prédio aqui, lembra? Isso aqui só quem viu a live sabe que vai aparecer um ônibus gigante aqui. Vamos fazer o terminal logo aí, tô enrolando aqui. Vou fazer quadrado, hein, tô nem aí. Quem não veio, perdeu. Vixe, sumiu. Volte. Tá vendo? Só assim pra aguentar, mano. Ficar fazendo negócio pra esse jogo. Só desse jeito. Não tem outro jeito. Ou é isso ou é com droga, então... Pra não gastar com droga. 2104/10. Vamos ver o que eu vou mandar agora. Vamos ver se eu vou mandar outra música que dê pra cantar. Não. Não. Opa, um monte de música aqui. Ah, essa é boa. Plataforma zero, acho que vai ser aqui, né? Então o cara vai ter que entrar aqui. Ah, acho que tem espaço para manobrar aqui, não tem? Vamos lá, vamos pro outro lado agora.
Não, eu vou deixar ele ali. Oxe, eu nem sabia. Os caras falam, pô, estragou. Estragou nada. Não estragou nada. Melhorou. Ah, eu esqueci de botar a textura, vai ficar branco. Não, mas é bom, fica tipo Oscar, entendeu? Não estão falando nada, aí bota um bagulho lá pra pelo menos falar. Vão falar mal, mas estão falando do negócio, né? Um chabuzinho. Tá aí o terminal quadrado. Acho que eu tinha que deixar mais espaço aqui, mas não vou deixar não. Opa, boa noite. Vixe, pra quem assistiu essa live depois vai entender nada de eu cantando aí, tá tocando tantas músicas de fundo. Agora já era. Não vou censurar. Vou ver aqui. Essa imagem não é melhor não. Abre. Não! Isso aí mesmo. Opa, Luiz, valeu. Deixa eu achar esse cuidado da voz aqui do coisa aqui, porque tá. Deixa eu ver. Ah, não posso tirar. Valeu pelos 3 reais esse mês, então não passo mais fome. Meta ultrapassada, cadê? Vamos pôr aqui na tela. Cadê? Arroz. Aí, 31 reais esse mês. Aqui, filtro. Filtro de áudio. Ganho. Mais que batemos a meta aí. Que é o que? Que é isso? Sem hora não, pô. Ah, esqueci de salvar. Ah, então vamos deixar o ônibus gigante aqui. Cadê? Vai ficar aí, pra nem saber. Vamos ver agora o terminal lá de baixo. E aí, será que eu vou conseguir fazer isso aqui? Vamos ver. Eu podia catar o do MSI, já tem feito isso aqui certinho, mas não vou fazer isso não. Vamos ver se tem mais as fotos. Ah lá, aqui como é que tem que ser. Vamos ver aqui, adicionar mesh cilindro.
Não. 8. É, tá bom, pra não ficar pesado. Não. As músicas do GTA, a maioria são boas do GTA. Não do último, né? Das outras, dos outros. Vamos ver o que vai tocar agora. Se tem alguma coisa que... Ah não, volta, volta, isso aqui é boa. Você tá sendo um monte de negócio que nada a ver. Essa aqui é o que eu queria. E aí, será que vai ficar igual? Acho que isso aqui tem que ser maior, hein? Tá mais aí. Vamos ver Não, vou ter que apreciar a música agora. Não sei como não caiu ainda a live. Vamos ver se esse negócio tá certo. Depois que eu aprendi esse negócio aqui já era. Dei a foto do negócio. Ah, era mais. Deixa eu ver. Mais gordo, né? Mais ou menos assim. Ah, ainda saiu um bagulho de dentro dele ainda no meio. Ai, caramba. Que... Sim. Sim.
Agora vamos pro teto. Deixa eu pensar só como é que eu vou fazer esse teto aí. No modo preguiça dá pra fazer ele reto. Eu acho que eu vou fazer ele reto mesmo. As outras fotos. Ah, aqui ele foi todo de uma vez porque tá multiplicado. Mas aí, se tu tiver um monte de objeto, tu dá o, tu edita um e dá o relations aqui, link data. Aí ele vai ficar igual o outro. Só que ele tem que estar respeitando aqui os negócios de direção, entendeu? Senão, quando tu editar, ele vai ficar com a rotação diferente. Vamos ver o que, que o jogo vai. O jogo não. Coisa vai mandar agora. Vamos ver. Não. Não. Ah, essa também é boa. Só mudou aqui porque ele tava. Deixa eu ver o negócio aqui. Eu acho que tá. Nossa! Eu tô com preguiça, eu vou pegar de outro lugar. Vou ver se ele abre. Deixa eu ver se a música tá no volume 100 já. Já tá no 100, caramba. Ah, esse aqui deve ter certinho. Quer ver? Cadê? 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 Caramba, cadê o arquivo? Aqui. Vou catar daqui mesmo. Vou roubar de mim mesmo. Tô nem aí. Afinal. E falhou meu som. Vou pôr por aqui eu mesmo. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão, não tem, velho. Não trabalho mais, não. É o seguinte, é essa. Acabou. Vamos ver o que mais tem aqui. Não. Ó. Chutou o que? O que aconteceu aí? Da onde é isso aqui? Isso aqui é a estação do VLT. Ai, caramba, tá faltando a parte de baixo aqui. Deixa eu aumentar.
Pronto, coloquei um ganho de 4,20. Ó. Pra combinar. Acho que agora tá estourando. Não, é a estação do VLT. É que eu tive que fazer uma versão... Eu tive que fazer uma versão separada dele pro MSI menor. E aí aqui... No MSI eu consigo pôr o nome da estação sem precisar fazer textura. Pô, não é aqui não. Ó, eu não falei nada, hein. Não, o careca vai derrubar aí a live. Mas vocês estão vindo da Globo, mano. Vocês não estão ajudando eles dando audiência pra essa novela nova aí. Mas essa novela já não passou uma vez, pô? Ah, remake. Ixi, vai travar. Pô, mano, para de botar a rádio de conversa no meio. Ó. Ele puxa um monte de... balada agora. E o telefone vai morrer. Morra. Telefone podre, não aguenta. E aí, tá aparecido? Cadê? Droga, saiu. Aí. É que eu não vou pôr a textura porque tá branco. Vamos texturizar, vai, pra ver ele texturizado. Pera aí. Vamos pôr a textura aqui. Caramba, não. Ah, esse aqui. Não tem aqui, ó. Se quiser coisa aqui, tem um aqui dentro. Tem um outro aqui. Não, achei essa música cachaça, vou passar. Não. Mano, para de pôr essas músicas aí, mano. Olha o anúncio vindo, hein.
Tá. Aqui é amarelo. Pô, só não tem clássico esse jogo, pô. Tá bom demais. Opa, Pedrinho, polícia dos Estados Unidos. Valeu por seguir. Seja bem-vindo à família dos malucos ouvindo músicas do GTA. Amarelo aqui. Ah, era só dar o I. Cadê? No meio é verde. Pô, ficou parecendo abacaxi. Aí faltou aqui, peraí. Faltou isso aqui ter textura, calma aí. Ai, pior que é chatão, mano. Olha quem apareceu aqui. Miserável, me demitiu. Vê esse mapa aqui. Ah, ele vai tocar uma música diferente agora. É um country também? Aí. Pode dizer que tá igual. Não, vamos fazer melhor, vai. Já que tem um bagulhinho aqui, vamos fazer um bagulhinho aqui, peraí. Calma aí, deixa eu tirar o ganho dessa música aqui. Aí, pronto. Vamos fazer esse negócio da luz aí. Caramba, já é 2 horas já que a gente tá aqui, tá louco? Deixa eu ver. Será que é melhor fazer por fora? Vou fazer fora desse objeto aqui. Depois eu faço. Tá bom. Venha. E venha. Ah, eu não coloquei até o final. Ah, pô, é, mas é o objetivo mesmo. Não é cobrir ninguém, não.
só me certificar que é o centro do objeto que tá lá. O solto select. E aí vem aqui. Vamos ver agora se vai dar certo. Pra onde tem que vir pra cá? Ah, veio os dois, aí sim. Ih, rapaz. A minha vida aqui é uma desgraça. É problema. Apertei o atalho de novo. Não tenho paz pra absolutamente nada. Acabou, com aí, pô. Deixa eu tirar esse atalho aqui, vai. Não, tira o atalho. Ai, caramba. Vamos mover isso aqui pra cima. Aí. É do jogo, então vamos pular. Caramba, rádio chata, mano. Agora ele não deixa eu pular mais a música. Acabou a bateria do telefone. Ver fotos aqui se ainda tem isso aqui, ainda tem que fazer isso aqui depois. É bateria viciada. Agora que eu não sei se aqui tem isso aqui. Ou seja, é fechado, pode ver. Ah não, é fechado. Então eu tenho que colocar um... Fecha isso aqui, vai, que eu tô vendo errado toda hora. Sai daí. Noventa por aí. Aqui vai ser aquela passagem no meio, o pessoal passar. Alô, Matheus, alô, boa noite. Até a próxima aí.
nesse bagulho com essa foto do Dória aqui, que tal assim? Vamos ST aqui. Ver os anúncios da rádio junto. Deixa eu ver. Tá vendo que é aqui que passa aquela coisinha. Deixar aqui o final para fazer aquela passarela aqui em cima e a descida aqui. Aí, terminar o Parque Dom Pedro para pobrinhos. Quem achou fraco, calma, vai ter outro mapa aí que o cara fez esse terminal aqui. Eu acho que ele fez com mais detalhe, mais agradável esteticamente falando. Que é só na paz da pobreza. Vamos lá da rua ver como é que é isso aqui. Fechar essas coisas aqui. Deixa eu me arrumar aqui, vai. Nossa, mãe, isso é 2 horas já. I done seen a lot, but I know I ain't seen it all yet. If you ain't talking about ish, tell them call back. I be on a mission, they be trying to stop that. They just want the money, I just want the old times back. I been on the hunt for something to believe in. Try to lead the game and hit me with the treason. Ability to feel a vibe before I see it. The way that they be acting, gotta play on his defense. So I'ma take him. Nossa, como ele não derrubou essa live ainda? Essa música. O Caio, eu não vi. Não, ainda tá ainda. Aqui, vamos. Galera, curvada aí. Vamos só fechar o teto aqui, só vai. Não. Bonitos. If we gon' do it, we gon' do it like we mean it. MVP going hard all season. I make the game look easy. I give him something to believe in. If I'ma do it, I'ma do it for a reason. Only day one, homies who you see me with. Damn right, that's the same clip. And we all be on the same ish. If we gon' do it, we gon' do it like we mean it. Trust me, I've been in your shoes before.
Made bad decisions being humble. How to mix the good and bad like gumbo. In the trap, camouflage as a studio. Stacking paper, trying to stay away from groupie hoes. Going harder than I ever had to go before. Got the type of information that you need to know. Try and share with the people that I do it for. Tô com preguiça, vou pegar um objeto de outro lugar aqui. Aqui em cima tem o que eu quero. Esse aqui. Feel like money, only thing that kept me breathing. Had to cut back on some things, make it even. Now I'm balance offense and defense. Yeah, triple double, I be going in. Lembrando só os que só estão assistindo sem falar nada, o mapa não é tudo isso. É só isso aqui. Sem essas coisas aqui. Aí de volta, cadê? Deixa eu ver. Esse aqui. É só isso aqui. Essa avenida aqui do meio aqui, esse pedaço aqui. O restante só tem pra me saber onde tá as coisas. Mas aí quem sabe um dia dê pra fazer o resto. Dia que chegar. Mil seguidores na Twitch eu faço. Não vai chegar mesmo. Vamos reduzir aqui. Most viable player going hard all season. I make the game look easy. I give him something to believe in. If I'ma do it, I'ma do it for a reason. Only day one, homies who you see me with. Damn right, that's the same clip. And we all be on the same ish. If we gon' do it, we gon' do it like we mean it. MVP going hard all season. I make the game look easy. I give him something to believe in. If I'ma do it, I'ma do it for a reason. Ih, nada, chega nada, isso não. Vixe, será que ele tá pegando tal invadindo na rua? Tá. Ou muda a cor disso aqui? Acabou já? Não. Mano, cadê as músicas da hora desse jogo? Achei. Momento. Pergunta na comunidade? Botaram isso lá mesmo? Pô, ainda tá lá. Acesse e faça as suas perguntas. Eu vou ficar quieto, hein? Quieto, né? Porque deixa pra lá, vai. Manson Roy.
Vamos fazer o chão aqui, vai. Bem zoado mesmo. Só porque eu não quero usar essas pontas aqui, senão vai ficar muito... muito vértice. Ô, oh, cara, tá estourando. Vai estourar. Acho que na próxima tem que colocar mais específico, assim. É... faz só pergunta ao vivo, aí... aí vamos perceber qual que é a armadilha. Por enquanto isso aqui vai ser na barra da gambiarra, depois eu texturizo bonitinho. Bom, já acabou a música. Tá fraco, hein? Falou, Luiz, valeu, boa noite. Essa aqui tá errada. Ah não, é o de cima. Tá certo. Deixa eu puxar essas luzes de cá só para enrolar.
dá uns euros e eu encerro. Nossa, quase pegou aqui. O peça é boa. Opa, Alisson, boa noite. Acordar essa hora ainda? Did you benefit day? Some me down. Didn't feel your mouth. What is now? Made me bad. Without this ring, the wrong way, but it's mine. And round down dream, and run back to me. É, tô fazendo já hoje a trabalho de amanhã, que eu não vou conseguir entrar ao vivo não. Vamos ver aqui. Pô, aqui ainda tá bichado. Tá. R$25.371 é daí? Eu pensei que já fosse o número que já fosse daqui. Mas devia estar fazendo teste, alguma coisa assim. Que eles botam pra fazer em rua com ônibus no passo, assim o pessoal não confunde. Ah, acho que tá bom essa descida. Essa aqui eu não vou fazer porque não. Sem necessidade. Eu acho que eu vi a sua live lá do 206, só que aí parou do nada. Na hora que chegou na ponte, tinha acabado de abrir. Umas coisas esquisitas aqui. Deus, até isso aqui tudo bem.
Não. Ah, essa é boa. Então, foi nessa parte aí que parou. Não, você tá aprendendo gambiarra aqui. Essa daqui do... Vou baixar aqui. Essa aqui do Bridge Loop, então, meu Deus do céu. Ele é bom pra criar essas coisas aqui, esses... As subidas assim, ó. Aí você bota e ele faz sozinho. Essas curvas também aqui. Mas tem que tomar cuidado para não usar muito e... Tem que tomar cuidado para não usar muito porque pesa pra caramba isso aqui. Ó, vai começar um anúncio aí. Não, pô, não é lixo. Não pode falar assim também. É, quando a gente começa, a gente não conhece as ferramentas. Os meus primeiros mesmo... Deixa eu baixar aqui. Eles não eram tão... Como é que fala? Eles não eram tão... Eles ficavam bonitinhos, mas eles eram pesados pra caramba. Tanto que sabe o 3DS deles dá até medo. Eu usava aquela curva, mas eu usava exagero pra ficar bonitinho. Não é se tem... Caramba. Que não foi? Ué? Ó, oh, é, às vezes dá essas bugadas aqui. Eu copiei esse aqui. Se tem um terminal, não faz muito sentido ficar o ônibus dando os mesmos... Os ônibus dando a mesma volta. Só o pessoal que não vai gostar, né? De ter que andar mais. Agora aqui, vamos ver como é que é isso aqui. Aí pra lá, se não me engano, é centro de São Paulo. É, pelo menos tem a praça da sei lá. Pra lá eu não vou. Eu vou subir até aqui. Ah, não. Deixa eu ver. Ó, já fiz errado aqui já. Vou virar isso aqui. Ah, tá bom, não vou vir pra cá. Jesus. 7. Não. Calma de música, calma demais. Ah, essa aqui é boa. Essa aqui é Blender OSM. Ele exporta do OpenStreet pro Blender.
Eu usava ele no começo. Quer dizer, eu uso ainda, mas não. Esse aqui eu tô preferindo fazer por cima do que usar ele. Porque ele é meio chato, que ele vem com essas curvas aqui. Aqui. Ah, aqui no meu aqui não tá sem, ó. Cadê? Ele fica aqui na lateral aqui quando está esse plugin. Aí você só tem que... O site parou de funcionar. Quer ver? Aí você tem que pesquisar a coordenada manualmente.
Isso é uma coisa do seu jogo aí. Tem que ver se não é mod, muito mod instalado. Tenta baixar de novo e tenta usar o editor de novo. Nas contas nem precisa disso aqui. Cadê? Então deve ser o PC que não tá aguentando. Salvar com salvei, né? Ah, mas não falou que aí eles não usam ar-condicionado, é por isso que eles estão aqui. Isso aqui. Tá bom. Foi isso aqui tudo hoje, oxi, coisa demais já. Aí esse daí já não vê, e é novo esse aí. Isso é 0 km. O disco arranhou. Deixa eu ver quanto eu ganhei de dinheiro ontem. Mas não saiu ainda. Então, por isso que eles não vão mandar pra aí, porque não abre a janela. Não pode andar o vidro fechado com... sem ar-condicionado. Eu podia tratar de preguiça ter feito essas coisas aqui, né? Ah, tá só em teste. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui ainda, que eu não sei mais. Vai ter umas ruas nesses lugares aqui que eu não coloquei. Só pra dizer que tem.
Ah não, essa música não, pela hora vai me dar sono. Passa. Aqui uma outra rua de lá, né? Ah, não vai ter isso não. Ah, mas aí faz sentido, né? Falou que vê o ônibus passando com motorista e vento dentro, os caras vão ligar com o saco pra quê? Ele ligado com ninguém dentro é prejuízo. Ah, tem uma rua aqui. É, então, aí os caras não vão querer ligar com o condicionado. Ligar só pro motorista. Botei as casinhas aqui, depois vou ter que tirar. Essa se aqui dá pra me fazer alguma coisa, acho que não dá não. Ah, deixa assim mesmo, vai. Eita porra, fecha.
Tá no meio do bagulho aqui? Tá. Então não vai dar. Então venha pra cá. Nossa, essa é pra dormir. Pronto. Eita, porra, cadê voltar? Beleza, falou. Bom descanso aí. Valeu pela presença aí. Não vai perder o horário. Muito pouco horário, mas se o som anda vazio ainda é muito, 10. Ah, é pra cá não, pra ver. Pra cá não tem muito não, ainda bem. Só um aqui que eu pulei. Ah, dá nada não. Ah, tem aqui, né? Vou aproveitar e criar ali logo. Vem. Apesar que o busão não vai entrar, mas deixa pra lá, vai. Toma uma água. Mas aí essa outra empresa só daí por quê? O seu show. Agora dá pra ficar de boa aqui. Vamos pular a próxima música. Não. Ah, essa é boa demais. Again, you're home, and I'm painting you way they miss me. Again, so true, but I look in your eye, look in your eye, and then back, and relax. And I move by the way that blue, the way that push you by you. Amiga, na pa pa pa.
proibido clipar. Deixa eu ver o que falta aqui, que eu vou deixar pra fazer depois. Tá bom, hein? Só analisar o que foi feito hoje. Terminal aí, ó, mais levinho possível. É isso aí, Brasil. Encerrar a participação de hoje aqui, agradecer a todo mundo que esteve aí. E é nóis. Valeu. Bills is blue, yeah. I shot out of the coupe and you knew. Loud power.